Muito boa tarde, espectadores e web espectadores da Infinity TV. Hoje é segunda-feira, dia 10 de outubro, 16 horas e 3 minutos. Vamos iniciar o programa Segue o Lance, seu programa bissemanal aqui da Infinity TV, trazendo as novidades do esporte aí. Eu, Roger Lemos, na companhia de Carlos Alberto Salomão Chicão e Júlio César Testa. Boa tarde, senhores. Bela camisa, hein, Julinho? Pois é, segundo... Boa tarde, Roger. Boa tarde, Chicão. Segundo o nosso amigo aqui, eu ganhei lá na passeata gay no Rio de Janeiro. Mas ela é bem colorida mesmo. Eu não falei nada, você não tá falando. Viu? Mas na verdade, o Chicão e Roger, depois de 65 de idade também, viu? Sonho não ser, tava não faz muita diferença. É lucro. É lucro. É isso aí, brincadeira de ser apóstolo. Não dá pra falar. Ganha-se pouco, mas diverte-se muito. Isso que é a grande jogada. Ganha-se nada, né? Ganha-se nada, diverte-se muito. Isso que é a grande jogada. Mas é isso aí. Hoje na pauta, Fórmula 1 com o Vettel, campeão, corrida no Japão. Seleção brasileira que ganhou aos trancos e barrancos da Costa Rica, tomou porrada a Vera lá na Costa Rica. Brasileirão, a vitória do Peixe sobre o Palmeiras, foi fácil demais. Corinthians reassumindo a liderança do Campeonato Brasileiro. E o Amador de Serra Negra, que sagrou como campeão a equipe do Torino. Começar por onde? Fórmula 1? Começa por Serra Negra, vai. Vamos falar do Campeonato. Vamos falar do Amador, então. É. Fechou. Vocês estiveram no campo? O Chicão teve, né? Eu vi no camarote lá o que eu pude. É, eu estive ontem no estádio Barbosinha, onde pude acompanhar mais uma final entre Paulista e Torino, Torino e Paulista. As duas equipes que vêm aí nos últimos anos dividindo, né, as finais do Campeonato Amador de Serra Negra, e mais uma vez a equipe do Torino acabou aí levando a melhor pelo placar de 2-0, dois gols do Jailson, que é um atacante aqui da nossa cidade, que tem fama aí por toda a nossa região, viu, Julinho? E o Jal fez prevalecer mais uma vez a sua categoria e conseguiu aí mais esse resultado. Parece que o Torino é tricampeão da cidade, né, com três vezes conquistando aí o título em cima da equipe do Paulista, infelizmente para mim, né? É, pois é, Chicão, eu não estive no estádio, mas é incontestável a vitória do Torino, Chicão, ou você acha que... Dentro desse jogo foi, viu? É. Desse jogo foi, porque a equipe do Torino, como diz, né, é a panela de Serra Negra, né, onde ali estão aqueles jogadores que mais experiência estão jogando juntos, né, há muito tempo. E o que ocorre em todas as finais, né, o pessoal do Torino intimida mesmo, lá o Bebê, o Alemão, o Messias, né? Eles têm aquela chegada mais forte, aquele jeito mais, como se diz, mais contundente de conversar com a arbitragem. E isso em Serra Negra, infelizmente, voltou a acontecer ontem, porque o pessoal do Torino, o Bebê principalmente, deu uma chegada violenta no começo do segundo tempo aí no Cristiano, já fora de campo, o juiz não toma uma providência. O juiz, olha que apita o Campeonato Amador de Serra Negra, realmente eles têm medo da equipe do Torino. E a gente sabe, né? Final, o jogo é dentro de campo, são 11 homens contra 11 homens, né? E lá, às vezes, realmente, essa chegada mais contundente, como eu falei, às vezes até com uma certa violência, intimida. Se é um juiz, como a gente pode dizer assim, juiz de pulso, juiz federado, um cara que seja mais tarimbado, né? Fatalmente expulsaria, principalmente o Bebê naquele lance, sem ter constatação nenhuma, nem cartão amarelo o Bebê não tomou, mas dentro do jogo... Que tempo do jogo tinha isso? Começo do jogo? Foi no comecinho da segunda etapa. Já faria diferença, né? Foi no começo da segunda etapa, uma bola que o Cristiano, uma bola cruzada, a bola cruzou a área, o Cristiano foi buscar a bola quase na lateral, deu um toque de calcanhar para trás, né, pro lateral que vinha chegando, pro Marcel, e o Bebê chegou com as duas, jogou praticamente dentro do alambrado, né? Quer dizer, teve um outro lance também que o juiz não marcou uma saída de bola, foi o time inteiro do Torino em cima do Bandeira, time inteiro do Torino em cima do juiz, também não houve, sem contar aquelas faltas no meio campo, né? Engraçado, o jogador do Paulista encosta no jogador do Torino, aquela gritaria, o juizão vai lá e pá, amarela. E no Torino isso a gente não vê. Isso já vem acontecendo, né, seguidamente em Serra Negra. Mas não é de choro de perdedor, não, né? É o que realmente acontece, mas, como eu falei, o Torino dentro do jogo foi melhor, sem dúvida alguma, mesmo pelo placar de 2-0. É, Chicão, eu disse outro dia no programa aqui, vou repetir mais uma vez, né? Eu acho que aqueles dirigentes, aqueles que fazem o futebol de Serra Negra, para mim é um bando de otário, né? É. Sabe? Correr atrás. Tá no bom sentido, porque eu quero parabenizar
equipe do Paulista, tenho grandes amigos lá. E parabenizar todos os participantes da equipe do Turino, principalmente o Negão Manacá, o Chicão, que independente de qualquer coisa, você já disse que incontestável a vitória ontem, com alguns senões, mas o Negão é um abnegado, né? É um cara que mete a mão no bolso e infelizmente em Serra Negra não tem apoio nenhum, você sabe disso, e a gente fica chateado que isso vem se repetindo, mas de todo jeito, ganhasse quem ganhasse, duas equipes merecedoras, sim, né? Sim. E o Turino acabou levando o melhor nessa oportunidade. Ano passado deu Paulista, né, Chicão? Não, foi Turino. Não. Turino também? Os três anos foi contra o Paulista. Terceiro ano seguido. Inclusive, que nem o Bodão falou hoje, mudando um pouquinho do esporte, parece que a chapa pro ano que vem da política tá sendo formada aí com Bimbo e Paulista de vice, né? É pelo terceiro ano seguido. Mas o Paulista já conquistou também muitos campeonatos aí, tem uma bela história, equipe, né? Foi campeão, inclusive campeão do inverno do geral, né? Exato. O Paulista foi Na primeira fase, foi a equipe que teve a melhor campanha. É isso que a gente fala. Mas nós falamos no programa dele. Não é criticar, como se diz, né? É chover no molhado, como você falou. Um campeonato aí, hoje é dia 10, acabou no dia 9 de outubro o campeonato, para chegar aí, sempre foi decidido no começo de dezembro, né? Final de novembro. Um campeonato que a campanha do Paulista foi irretocável, a campanha do Paulista foi a melhor equipe, turno e retorno, ganhou os dois jogos das quartas de final, ganhou o jogo da semifinal. Por que a final num jogo só? Ontem as posições do campo não eram adequadas. Choveu. A equipe do Paulista é uma equipe leve, uma equipe de toque de bola. A molecada gosta, né, de pôr correria. Com o campo totalmente, né, em más condições como estava ontem, o que choveu antes da partida, né? Tomou 1-0 no comecinho do jogo, teve que se expor, teve que correr atrás, não conseguiu, tomou um gol aí no lance de contra-ataque. E agora? Perdeu o jogo, né? Isso foi tudo o trabalho feito. Nem a oportunidade de uma final, né, em condições que a equipe do Paulista tem condições de ganhar da equipe do Torino, não vai ter essa oportunidade agora, né? Infelizmente, a Secretaria Municipal do Esporte planejou muito mal o campeonato. Jogos eliminatórios tem que ser, não é Copa do Mundo, pô. Exato. Se fosse uma Copa do Mundo, tudo bem. Eu não vi nenhum campeonato na minha vida que um time que fez a melhor campanha na primeira fase, quando tem uma segunda fase, não leva alguma vantagem. Tinha vantagem do empate. Vantagem do empate, tudo bem, mas a. Teria que ser a vantagem em dois jogos. Não, em um jogo, claro. A chuva que caiu, campo pesado, né? Jogadores já nervosos de ter perdido dois campeonatos. Pô, e aquilo que parece que castiga, né, as equipes que entram como favoritas, né? Vamos jogar pelo empate. Parece que tudo acontece ao contrário, já tomou o gol no começo já. E como eu falei, tem que correr atrás com o campo molhado, né? As coisas realmente ficam complicadas. Por que não fazer dois jogos? Qual é a razão de não se fazer dois jogos? Eu não vejo explicação por parte aí da diretoria, que tenta explicar. A gente já explica. A gente já criticou do campeonato ser tiro curto, né? Muito curto. Ser uma coisinha rapidinha, né? Mas tudo isso é para enxugar, Chicão. Isso que eu falo para você. Para enxugar arbitragem, enxugar bola, as bolas ridículas que tinha no campeonato. Enxugar tudo. Agora, a gente fica torcendo aí, Chicão. Sabe o que vai acontecer aí na política? Mas que os próximos prefeitos, né, que virão aí, né, que abram um pouco a cabeça, e que o secretário de esporte exija um pouquinho mais, como nós já abordamos isso num programa. De toda maneira, Chicão, para a gente encerrar esse assunto aí, meus parabéns à equipe do Paulista, né? E parabéns à equipe campeã do Turino. Um grande abraço ao Negão Manacá e um grande abraço a todos os dirigentes. Eu vou falar dos dirigentes, viu, Chicão? Porque o jogador, tem muito jogador, tanto no Paulista, não sei se o Paulista acontece isso, me perdoe se eu estou falando besteira, mas tem muito jogador do Turino, principalmente aqueles que vêm de fora, que ganha para jogar. Então eu vou dar os parabéns para os dirigentes do Turino. Tá? Um grande abraço ao Negão Manacá e que, né, futuros campeonatos aí internos, que o pessoal abra o olho, seja um pouquinho mais... Só um detalhe, por exemplo, né, para você entender como que anda o campeonato amador de Serra Negra. Aqui vale uma crítica também à equipe do Paulista, né? Vai uma crítica aqui ao pessoal lá que, né, que estava engajado nisso, que são meus amigos, né, que é o Du, o Claudinei, são meus amigos. O Cristiano, artilheiro do campeonato, melhor jogador do Paulista, chegou atrasado. Chegou, o jogo já tinha começado. Não pode acontecer isso, né? Sabe que é isso que eu falo para você, Chicão? Já começou com o Paraná e o menino lá de Amparo no meio, né? Não tinha atacante.
A gente sabe jogo que, final. A gente sabe que a coisa é amador, mas nem tanto, né? Não, é que não tem atrativo. É que não tem atrativo. Eu falei, mas onde que estava o Cristiano que chegou só agora? Olha que eu vi ele vindo lá. Aquela vontade. Mas ele entrou no lugar de alguém? Ele entrou no lugar desse menino de Amparo, né? Mas já chega atrasado, já queima. Entrou, faltava acho que 10 minutos para terminar o primeiro tempo. Já não entrou naquele gás, já não entrou naquele pique, né? É um belíssimo jogador, as melhores chances do Paulista foram através do Cristiano. Mas chegou atrás, onde estava o Cristiano? Eu falei, estava no aniversário da filha dele. Ah, tudo bem, né? Aniversário da filha, mas pô, custava chegar meia horinha antes, entrava com os companheiros, né? Você vê que não tem atrativo, Júlio. É, não, o pessoal não está aí. Perdeu interesse, né? Perdeu interesse. Agora, a gente estava falando aqui dessa fórmula da final aí de um jogo só. E tem uma coisa também, o Paulista não pode nem abrir a boca, porque se assinou no campeonato, concordou? Foi o que o Fabinho Ferrante. Cala a boca agora. Foi o que o Fabinho Ferrante falou para mim. Exatamente. Por que você não vai na reunião? Ele falou para mim. Eu falei, não vou, porque não sou nada, né? Eu sou apenas um colaborador. Ah, vai na reunião, assim você dá palpite. Eu falei, mas não é por aí, eu falei, né? É complicado. Vocês ficam lá, vocês falam bonito, né? Vocês sabem falar, vocês sabem fazer reunião e o pessoal concorda. Não, né? E quem aceita, quem concordou, não pode reclamar. É uma pena. E como é que fica o calendário aqui? Agora o futebol só no ano que vem. Calendário, Serra Negra? Não tem, nunca teve. Viu? Pra você ter uma ideia, vai aqui mais outra crítica. Eles iam fazer um campeonato de futebol society, né? Quando foi inaugurado lá no campo do Sete, né? Era acima de 40 anos. Aí vieram falar comigo, né? Eu falei assim, ah, mas como que é, né? 40, eu falei, não posso. Eu falei, eu tenho 39. Eu tô com 41 no campeonato, não começou ainda. É. Ah, mas é. Vamos andar. Vamos andar. Vamos lá, Vettel, campeão mesmo sem vencer. Quem viu a corrida aí? Quem ficou acordado para ver a corrida? É, eu vi boa parte da corrida, mas, viu, graças a Deus que acabou. Né? Chega, pelo amor de Deus. Tem mais graça, né? É, a gente vê, por exemplo, né? Sabe o que virou de diversão para o brasileiro, Chicão? Ver o Felipe Massa classificar na frente do espanhol. Primeiro Alonso, ele passa. A rotombeta da pirimbinela sai da roda, não sei o que acontece, chega lá. Ele só erra no carro dele, perde tempo no carro dele, não tem rendimento. Sabe? Então, graças a Deus que acabou, né? É verdade. Sabe isso aqui? O braço curto. É. Vai ele para dirigir. Melhor colocação do Massa nesse campeonato foi o quinto lugar, né? Mas agora daqui para frente é capaz de ganhar. Enfim, agora a última cartada dele é fazer um bom papel aí no Grande Prêmio do Brasil, né? Mas você viu? Do jeito que o Alonso é fominha e do jeito que os negros estão rodando redondo, não vai ter vez para ele, não. Você pode ficar outra, agora, fora a quebra de recorde aí, que agora o Vettel vai atrás, né? Ah, sem mais dúvida. Goles, mais corridas. Daí, no momento, viu? No momento, não tem que falar nada. O alemão tá sobrando. Ele demonstrou isso. Quando o carro não ajuda, ele ajuda o carro. Uhum. Então, sabe? É muita diferença, acho que em todos os sentidos. É, eu assisti, no caso aí, os melhores lances, né, da corrida, se assim pode dizer. Me parece que, novamente, o Hamilton, né, teve um enrosco ali com o Felipe, Massa, né? Mas aquilo que você falou, eu não sei o que acontece, rapaz. Não vai, não tem, né? Não tem ambição, não arrisca, não... O que você falou é a opressão do óleo, é a... Só no cara dele. Eu nunca vi. Agora, falar realmente da equipe, né, da Red Bull, da performance do Vettel, foi o pior resultado dele em 15 corridas, foi um quarto lugar. O pior resultado que você falou foi nessa daí, todas as poles, né, do ano, fez todas as poles. Nessa corrida especificamente aí do Japão, teve uma, como se diz, um entreveiro ali entre ele e com o Alonso deu umas apertadas nele, mas ele nem bola deu. Falou, vai, quer ir, vá, porque ele precisava chegar em décimo, né? Ele tava em terceiro, ele falou, eu vou aqui, né? Como se fala? Tem a hora que o piloto tem que correr com inteligência. Isso que é o mais importante. É claro. O Nelson Piquet, por exemplo, foi 3 vezes campeão do mundo, porque é um piloto inteligentíssimo, né? Menos arrojado que os outros, mas inteligentíssimo. Sem contar o Prost. O Prost era, né, macaco velho, malandro, não gostava de correr na chuva, não escondia isso de ninguém, não corria na chuva, não se arriscava, porque não adianta, né? Você põe a sua vida em jogo aí. Então, nessa corrida especificamente, o Vettel mostrou aí toda a sua categoria, mostrou que realmente entende de regra, entende no momento, né? Que o Alonso ali estava com a faca nos dentes, queria de todo
arrancar uma casquinha do Vettel, né? Porque o Button estava na frente, esticaria o campeonato mais um pouquinho, né? Se os dois batessem ali. Mas, infelizmente, né? O cara sabedor daquilo que é uma corrida de Fórmula 1, deixou lá o Alonso andar e ele ficou segurando o seu terceiro lugar e já era, né? Acabou. Falta ainda 4 corridas para terminar o ano e o Vettel já é o campeão aí com sobra, né? Com sobra. Mesmo se ele não chegasse em décimo, eu garanto para você que o Button não iria ganhar 5 corridas restantes no campeonato. Ah, não. Isso aí. Tá mais com a diferença que os carros estão, né? Agora é esperar para o ano que vem, né? Eu acho, eu tenho comigo que o ano que vem a Ferrari vem forte, né? É, o outro, a McLaren também vai querer vir muito forte, porque já é 2 anos que não belisca aí, bate na trave. Então eu acho que por ano a tendência é a Red Bull dar uma, né? Dar uma diminuída aí nas suas forças e as outras equipes crescerem. Para ter um pouquinho mais de graça, né? Porque perdeu a graça, né? O brasileiro que estava acostumado aí todo domingo chegar naquele horário de Fórmula 1 era sagrado para ver o Ayrton Senna. Quando não ganhava, tinha um grande espetáculo, né? Nem isso nós não temos mais. Ah, mas é aquilo que a gente já falou aqui algumas vezes, né? Tanto a fase não é boa, né? Como se diz, dos carros, né? Dos pilotos que os brasileiros estão aí, no caso, pilotando, né? Pô, o Felipe Massa está com uma Ferrari na mão, né? Nada aí, com todas as dificuldades, o Rubinho tem uma Williams, né? É. São escuderias de expressão, pode-se dizer assim. Eles não são capazes de fazer nada. Mas nem incomodar, como você falou, nem enxuriçar, nem fazer uma ultrapassagem, nada. Tá. Agora, eu até, na questão do Rubinho, eu sei, mas eu dou um desconto, porque também, pelo amor de Deus, a equipe dele esse ano tá terrível. Mas ele, quando correu lá com o Burton, lá naquela BAR lá, ele só tinha que ganhar de um. É. Ele só tinha que ganhar do Burton. É. Só um não tinha, ele conseguiu chegar em terceiro no campeonato. Mas o Button é um baita. Tudo bem, mas é o disputar. Por erro, você concorda? Não, e ele conseguiu chegar em terceiro no campeonato. Só tinha 2 carros, ele chegou em terceiro. Mas eu acho uma coisa, que eu considero o Felipe e o Rubinho no nível dos grandes pilotos da atualidade. Só que é gozado, né? Porque da atualidade. Aquela coisa, né? Deus ajuda quem cedo madruga, né? E nunca cai nada no colo, nem do Rubinho, nem do Felipe Massa. Então, é o que você falou, né? Então, fica devendo. Eu já falei aqui também, a única coisa que serviu o Rubinho foi para soltar aquela peça lá na cabeça do Massa, quase matar o Massa, e o Massa não correr nunca mais. Só para isso que serve o Rubinho. Dizem que o Rubinho é um grande acertador de carro, né? Então vai virar mecânico, pô. Para quem que vai correr, né? Acertador. Mas se ele acertasse o carro, pelo menos que o Rubinho falou alguma coisinha diferente, ia acontecer com o Williams. Mas é muita diferença, né? Mas alguma coisinha, já que ele é bom acertador, você pega aí alguns pilotos, né, que são pilotos lá que estão lá atrás, lá, que em 2, 3 corridas mostra alguma coisa. E aí eu acho que por um bom tempo nós não vamos ver aí brasileiro, não, porque o sobrinho do Senna aí também não vai esperar que o ano que vem vão dar um lugar para ele numa grande equipe aí, que não ainda não é hora, né? Não tem cacife. É. Ele até conseguiu alguma coisinha aí pelo sobrenome, mas vai ser difícil. É, Fórmula 1 é um esporte elitizado, né? O próprio Senna, falei para vocês que eu assisti uma reprise da entrevista dele sexta ou quinta, não lembro. Tinha 26 anos, ele falou que ele tinha dinheiro. Se não tiver dinheiro, não vai, entendeu? É isso aí. Seleção brasileira, Chicão, Juninho. Vamos falar da seleção. Não, seleção não, do time do Brasil. É. Seleção é outra coisa. Seleção são os melhores, né? Costa Rica, não, foi 11 horas o jogo, né? 11 horas da sexta-feira. Sábado, 1-0, placar magro, gol do Neymar. E parece que os costarriquenhos desceram a botina, né? Eu não vi o jogo. E estavam tudo bonzinho, né? Antes do jogo. É, futebol brasileiro. Festa, mas na hora do jogo ver o couro come, né? Olha, eu assisti o jogo e tô vendo que o brasileiro também tá perdendo interesse pela seleção brasileira, né? Antigamente, qualquer amistoso da seleção, todo mundo aí se engrufinhava nos bares, né, Chicão? Ficava lá, não tinha nem lugar para se assistir, acabou. E com motivo para isso, né? Eu até diria o seguinte, viu, Chicão? Eu concordo com você. Eu acho que o Mano Menezes está devendo, né? Eu acho ele um grande técnico para a equipe, não para a seleção.
Mas, rapaz, ele tem feito aí, tem colocado os melhores, tem tentado. Mas a gente está vendo, eu não sei. Ah, por exemplo, né? É, eu estava vendo um comentário outro dia, não é eu que estou falando isso, que nem tinha prestado atenção nisso, né? Vocês talvez tenham prestado atenção nisso, né? O Neymar, rapaz, quanto tempo faz que esse menino não tem um descanso? É? Não, ele foi, ele disputou eliminatórias do Sub-20. Foi? Foi. Ele com o Lucas classificaram o time. Depois ele foi. Foi. Teve a Libertadores pelo Santos. Foi pelo Santos. Foi para a Copa América. Copa América. É. E depois, logo em seguida, convocação e joga no Santos. Então, rapaz, a gente está percebendo aí que, sabe, o cansaço. Depois estoura, não sabe o que é. É, exatamente. Ele está dando sorte que ele não se machuca, mas a hora toma a pau. O homem não se machuca. É o que eu falei, ele é levinho. Ele é levinho. Mas se ele fosse um jogador mais pesado, já estaria aí lesionado, sem dúvida. Então a gente tá vendo que o cara chega lá, rapaz, como é que você quer exigir desses meninos aí que chega lá e faça a diferença e arrebenta e faça 4, 5 gols? E bobo acabou, né? Eu acho que acabou o bobo no futebol mundial. Ah, né? Não tem, né? É, o time da Costa Rica, um time limitadíssimo, né? Que deu 2, 3 chutes no gol do Brasil, se deu, né? Abriu a mala de ferramenta. Agora, por outro lado, a gente vê o tempo de demora que o Mano levou para sair de 2 volantes para o Couto para colocar o Hernanes no time, que quando o Hernanes entrou, né, Chicão? Você meteu umas bolas diferentes, conduziu um pouco mais a bola. Agora, viu, eu acho que ele tem colocado aí os caras que... Algumas coisas que você mesmo comentou outro dia, Fernandinho, umas coisas que não passam na garganta da gente. Mas, viu... Você viu o Fred então, também? Então, é isso que eu falo. O próprio Fred, vocês acham que ele tem lugar na seleção? Imagina, né? Já foi. É, tanto é que o próximo jogo agora vai de Hulk, né? Vai de Hulk. Ele perdeu a vaga no Fluminense, bobeaga o Sobe, o He-Man lá. Exato. Joga mais que ele. Agora, como você falou, eu acho que a palavra-chave é essa. O jogador brasileiro não está tendo comprometimento com a seleção brasileira. Eles vão lá tudo pianinho. Tudo pianinho e o cara dá uma chegada aqui, porque todo mundo quer tirar uma casquinha do futebol brasileiro, você sabe o que é, né? E jogadores de qualidade discutível. É isso que é pior. Não tem aquele cara ali que chegue, né? Que mostre que realmente o futebol brasileiro é diferenciado. Que põe a bola no chão, que também dê as suas cotoveladas, que dê as suas chegadinhas junto, que põe o dedo na cara do adversário. Né? Que o Brasil sempre teve craques, mas sempre teve no meio aquele cara que chamava a responsabilidade. Agora, você pega a defesa brasileira, é jovem. Né? No meio ali, como tem Ralf, Fernandinho, que também não são ninguém, né? Então todo mundo quer tirar uma casquinha na seleção brasileira. E eu repito aqui, o Mano está fazendo um esforço enorme, mas um esforço gigantesco para ser mandado embora da seleção brasileira, porque não é possível errar tanto nas escalações, errar tanto na convocação, como o Mano também fazendo, e as consequências vão vir. É, substituições também, ele também peca quando ele mexe no time, eu acho que mexe errado. Agora, Chicão, vamos lembrar aqui de uma coisa não tão distante assim, né? Na Copa América, nós vimos aí o sufoco que a seleção argentina passou com uma seleção sub-19, sub-17, sub-20, não sei, que veio participar da Copa América no lugar México. Não é no México, é El Salvador? Será que é isso? Que o Japão foi convidado, na última hora desistiu. Ah, verdade. Foi uma seleção sub-20 que entrou no lugar. Terminou quase 0-0 no primeiro tempo com a seleção argentina. Uhum. Então a gente está vendo que o jogador argentino também que joga lá fora está cansado, chega aí, sabe, ter que participar, correr, se expor, dar a canela para bater. Então eu acho que tem uma série. Eu ainda vou, Chicão, nesse negócio desse caça-níquel da CBF aí, de fazer esses amistosos, né? Você vê, contra essa seleção que nós jogamos aí, e se o Brasil perde o jogo? É. Isso vai ficar na história, nunca mais vai ser esquecido. Fora que desmonta os times. Eu não admito, eu acho um absurdo, como eu falamos no programa passado aí, esvaziar o campeonato brasileiro, que está aí numa reta de chegada, né? Uhum. Para levar os jogadores mais importantes de cada equipe aí, para disputar o quê, gente? Para caçar níquel, né? Então, meu Deus do céu, tá tudo errado, viu? Pois é, só que agora pega o México amanhã, que não é tão ingênuo que nem a Costa Rica, né? É, e nos últimos... Ah, vai ser o jogo? É lá em... Como é que chama a cidade lá? Agora, né? Inclusive, essa cidade aí... Diz que é uma cidade, que eu vejo, uma das cidades mais perigosas do México. Chihuahua. Né? É, diz que lá... Chihuahua. Diz que lá é o ninho dos traficantes, diz que a coisa lá é feia. Você viu o esquema, o aparato de segurança que a seleção brasileira está então, passando? Mas então o Brasil não vai passar, não. Está cheio de droga. Torrão.
Torreão, o nome da cidade. Chihuahua foi onde eles ficaram concentrados. Então vamos prender a seleção brasileira. Não, e uma coisa, né, Chicão? Nos últimos 4 anos, nós perdemos, ganhamos 2 e perdemos 3 para o México, né? Se eu não me engano, estamos no vermelho com o México. É, o México não é bobo, não. Entre Copa das Confederações, entre outras coisitas aí. Esse é um amistoso que dá para você avaliar alguma coisa, né? Eu fico preocupado com esse amistoso aí, porque a equipe do México não é boba, joga um belo futebol, tem bons jogadores. Mas é aí que tá. Daí você fala, né, que você vai tirar o Fred e vai pôr o Hulk. Troca 6 por meia dúzia. Nós chegamos, né? Troca 6 por meia dúzia. O México tem um histórico de defesa ingênua, frágil, mas no meio campo pra frente é um time que joga solto, sem responsabilidade. É, tem que joga pra frente. Né? O México não se acovarda, não. São latinos também, né? Gostam muito do futebol brasileiro, copiam o futebol brasileiro, né? Agora o futebol brasileiro está precisando buscar de volta lá, os caras copiados. Agora tem que copiar de outros. É. Júlio César não joga, vai entrar o Jefferson, né? Esse rapaz, eu acho muito melhor. Tá baleado faz tempo, Júlio César, desde a Copa. Já voltou pra cá. Ele jogou com colete cervical, voltou lá na Inter, a Inter já tá tomando pau. Para, gente, dá uma oportunidade, nós falamos aqui, não vai chegar lá na frente. É goleirinha de fase, já foi a fase dele, já passou. Para de insistir com esses caras aí que são lobistas, que gostam de só falar bonitinho, dar entrevista. Para, chega, troca esses caras. Amanhã volta o Daniel, né? Daniel Alves. Começa jogando, aliás. Marcelo já começa jogando. Ah, você perguntou quem era aquele Fábio, né, outro dia, né? Parece que ele é irmão do Rafinha. São dois irmãos. Dois irmãos. O cara falou lá. Um é lateral direito, outro é lateral esquerdo, se eu não me engano, né? Não, os dois são lateral direito. Será que sim? Bom, enfim, você vê como a seleção brasileira é tão discutindo aqui quem é o jogador. Você nem lembra do que dá onde. Não sabe. Porque joga, onde joga. Como é que esses caras vão observar o cara lá no fundo Judas? Começa a perder a identidade. Aí fica difícil. Puxa vida, começa será que é a identidade. Ele tem aí Daniel Alves, tem o Maicon, tem tantos laterais aí que a gente conhece, a gente pode avalizar. O rapaz Fábio, não sabia nem quem era aqui. Fernandinho, não, Ferdinando, sei lá quem que é o cara aí. Ele apareceu lá um tal de como que era? Jadson. Para, gente. Esse menino apareceu no Atlético Paranaense e depois sumiu, né? Mas a seleção brasileira, pra pôr essas coisas aí. Tinha, na época lá do Dunga, tinha um centroavante também que ele chamava lá. Aquele tava até cotado pra ir pra Copa. Aquele foi demais. Como é que era o nome do cara? Grandão lá, nunca mais ninguém nem falou. Um afrodescendente, Nossa senhora, mas não jogava nada. Como é que era o nome do cara, meu Deus do céu? Mas que tiraram de sarro do Dunga na época? Sei lá, eu que era o cara lá. Tanto é que subiu, né? Não vi falar mais. Não sabe nem o nome, nem não lembramos. E o cara foi cotado para defender o Brasil numa Copa do Mundo. Quase foi. Quase foi. Tá tudo errado o futebol brasileiro, tá tudo errado. E Ricardo Teixeira tá pisando na bola. Viu? Eu acho que o que tá salvando mesmo o Lucas, né? Sem dúvida, o Neymar. É o talento. Os zagueiros, né? Talento nós temos, Roger, que eu sempre falei. Precisa saber só escalar, precisa só saber aproveitar. Padrão, né? A gente tem que também voltar aqui a dizer, repetir aquilo que a gente já disse outro dia, né? A gente fica na esperança aí, torcendo, né? Porque o Luiz Fabiano aí volta a jogar o futebol que jogava, né? Uhum. E tem lugar na seleção. Acho que até idade para a próxima Copa do Mundo, eu não sei, mas do jeito que esse centroavante joga, né? A gente fica na torcida com o Damião se recupere aí, volte aí a fazer parte das próximas convocações, que eu acho um centroavante, não tem nada especial, é caminhoneiro também, mas é um portuguista. É o próprio Adriano, que se tiver cabeça no lugar, se tiver vontade. Eu acho que não é descartável, não. Ontem eu desci com o meu lanche lá no barzão, no campo do 7, e tava falando dessa questão do cara se cuidar, do cara não se cuidar, né? E eu falei pro cara que o Romário, por exemplo, eu tinha essa informação, já ouvi da boca dele, já ouvi de dirigentes do Vasco, quando estiveram aqui na Copa São Paulo, o cara me jurou de pé junto, Julinho. Ele falou, o Romário nunca colocou uma gota de álcool na boca. Não acredito. Eu te juro isso. Ele falou, se eu falei pro cara, o cara deu risada na minha cara. Ele não gostou. Você tá louco, eu tô cara de balada. Eu falei, ia na balada, mas não bebia. Tanto é a prova que ele jogou até os 43 anos, foi atingido no Campeonato Brasileiro com 41 anos. Viu? Mas ele fala isso. Ele tem uma coisa, ele não gostava de treinar, isso aí todo mundo sabe. Ele não gostava de treinar. Mas você tem razão, ele não era de beber, dessas coisas, não. Ele gostava de embalada, sempre se gostava de mulher, bom, quem que macho que não gosta de uma fêmea, né? Uhum. Mas ele gostava muito de tem uns aí que não gostam, com essa camisa colorida. Bom, aí uma coisa de brincadeira. Bom, e tem um
alguns também aí, segundo o Homem Picanha, não é isso? Homem Picanha? Quem é o Homem Picanha? Homem cheio de silicone lá. Aquele que tem um jogo do Santos lá na Vila. Diz que tem um jogador do Corinthians que é namorado dele, pô. É, ele falou isso. Então o cara não gosta de mulher também. Ele falou isso. Mas olha, a gente sabe o que acontece? Eu acho que a hora que engrenar a coisa aí, que a gente tiver aí, por exemplo, o Lúcio Fabiano na ponta dos cascos, tiver aí outros jogadores que a gente quer ver na seleção em condições físicas e técnicas, vai se ajeitando, acho que vai se arrumando, porque não, Cacá, acho que tem o Cacá pra voltar. A gente, por exemplo, fica aí, o Cacá, a gente falou que eu acho que vai fazer parte das próximas convocações. A gente fica contente, por exemplo, de saber que zagueiro central está sobrando, graças a Deus. A gente vê essa dupla que está jogando aí, é uma dupla muito boa. Tem o menino Dedé do Vasco também, que pode entrar com propriedade. Até na esquerda também tem o Marcelo. Que tem Cacife, o Marcelo, o Daniel Alves, tem o Maicon, que não foi convocado. Esse Cortez que apareceu agora. Cortez, que eu acho que vai fazer parte das próximas convocações. O meio de campo não adianta. Se for Filipão, se for Chico, se for Dito, Joaquim, não vai abrir mão de volante brucutu. Nem o próprio Luxemburgo, se voltar para a seleção, Chicão, que é um técnico de cabeça um pouquinho mais avançado no futebol, não vai abrir mão de brucutuzão para marcar, para carregar piano, né? Mas a gente discute, por exemplo... Tem brucutus aí, como a gente falou. É, mas a gente discute, por exemplo, a presença de um segundo volante que chega um pouco mais, né? O tipo do menino do Santos, lá, o Arouca, o Ramírez e o próprio Hernandes, que chega à frente com o propriedade. É aquele do Manchester, como que é? Anderson. Puta, jogador de bola. E outra coisa, ele já salvou a pele do Mano Menezes no Grêmio aquela vez lá, como é que foi lá, a batalha dos aflitos, que ele fez aquele golaço lá, né? Mas eu acho que o Anderson ainda vai voltar a fazer parte de futuras convocações, né? Eu acho que tem possibilidade de disputar a posição, né? Eu acho mas que a gente precisa disso, mas ele tá... tem a mão, o jogador que tem consistência. É. Mas ele tá na reserva lá, né? Tá, mas não, eu queria assistir um jogo. Tem jogado. Eu assisti um jogo, jogou ele com aquele pulso-cus do volante. Meu Deus do céu, mataram o jogo. É, fizeram aquele gol. Ele é muito. Ele é, por incrível que pareça, há muito tempo que a gente vive falando dele aí, ele é novo ainda, né? Sim, é novo. Tem muito a acrescentar. Isso aí. Toca o barco. Vocês falaram de Adriano e tal, e ontem estreou Adriano. 3-0, Corinthians, Atlético Goianiense. Vamos ver os gols da Corinthians, comenta? Levantamento do Alex, o desvio! Gol! É do Corinthians! Leandro Castan apareceu para desviar. O goleiro Márcio quase toca na bola, quase tira! Mas o Corinthians faz 1-0 com 9 minutos aqui no Pacaembu. Gol de zagueiro Leandro Castan. Assistiu ali o William. Ganhou, bateu! Gol! E que golaço do William! 37 minutos de jogo no Pacaembu. Ele colocou a bola milimetricamente, né? Tirando do goleiro para fazer um espetáculo de gol aqui no Pacaembu. E para o Corinthians chegar aos 2-0 no Atlético Goianiense. Vilaron. É um golaço. O William mostrou ali tranquilidade, aproveitou bem a jogada do Jorge Henrique, que de forma até atabalhoada acabou criando uma boa oportunidade, porque puxou bastante a marcação do Atlético para si. O William ficou com a sobra, cortou para o meio e a gente percebe que bateu ali com consciência, com a parte de dentro do pé, fazendo a bola fazer aquela curva por fora. O goleiro percebe que ela está entrando, mas não consegue chegar. Velho dos Anjos é bravo, só. Olha a bola lá na frente, Alex! Gol! É o terceiro do Corinthians! O canhoto Alex fez o gol de pé direito. Encheu o pé, botou na rede, você tá revendo, ó. Já a opinião do Vilaron, se a posição era legal... E a bola foi para a rede. O Corinthians faz o terceiro aqui no Pacaembu.
Mas dou opinião já, Jota. Entendi que o Alex estava ali na mesma linha da zaga do Atlético, portanto, jogada legal. E é isso que a gente cobrava do Alex. A movimentação, aparecer mais ali para a decisão. Afinal de contas, é um jogador habilidoso, tem um bom poder de finalização. Olha só, não é nem mesma linha, estava até um pouquinho atrás. Jogada absolutamente legal do Corinthians. E tomara que o Alex se... É isso aí. A análise está com vocês. Chicão, viu o jogo, Chicão? Eu cheguei em casa, estava 1-0 pro Corinthians, né? Eu liguei a televisão, o Corinthians fez 2, fez 3, desliguei e fui jogar pôquer. Tá, então da próxima vez você faz isso outra vez, porque você é pequeno. Tô brincando, eu assisti depois. Jogando pôquer, eu não assisti. O segundo tempo foi fraco, né? Não, o segundo tempo o Corinthians desinteressou do jogo. Mas também 3-0 matou, né? No primeiro tempo. Começou a tocar a bola um pouco mais e se expôs um pouco mais também. Agora, Chicão, eu vou ser sincero para você, rapaz, eu tinha medo desse jogo, porque o Atlético Goianiense andou... Falei aqui no programa de sexta-feira, né? Eu achei que ia complicar também. O Atlético Goianiense andou complicando a vida de time grande aí, inclusive fora de casa algumas vezes, né? E ganhou do Flamengo no Rio, não foi isso? Sim, sim. E eu tinha uma certa preocupação, mas eu achei que o Atlético entrou em campo ontem com muito medo do Corinthians, né? Respeitando demais o Corinthians, e isso foi um fator de desequilíbrio da partida. Acho que, por outro lado... No começo facilita muitas coisas. É, sem dúvida. E agora, por outro lado, também a gente sabe que o Corinthians não tem uma grande equipe, não tem nada de excepcional, mas voltou a jogar daquele jeito que estava jogando no começo do campeonato, com vontade. Primeiro marcando, não dando oportunidade, e depois tentando achar... Inclusive, teve o jogador do Corinthians, que eu não me lembro o nome ontem, que disse isso. Que nós entramos muito preocupados nesse jogo, respeitando... Os últimos resultados do Atlético Goianiense e sabendo que nós não poderíamos errar, né? Nós tínhamos que primeiro marcar e depois, sem pressa, sem afobação, tentar aí ganhar o jogo. E isso acabou acontecendo. Eu fico contente como corintiano de ver que dos últimos jogos para cá o Corinthians voltou a jogar como jogava no começo do campeonato. E algumas gratas surpresas nesse time do Corinthians, né? Por exemplo, o Leandro Castan, que quando veio para o Corinthians, andou fazendo algumas partidas no Corinthians, eu era um dos caras que falava assim, torça para esse cara, viu, Roger? Que ele ganhe sozinho na loteria e pare de jogar bola. eu torcia para isso. Mas, rapaz, queimei minha língua. É um jogador que tem uma certa, assim, respeito do grupo. Ele é um dos líderes do elenco. Um dos líderes. O Paulo André, que para mim sempre foi um dos melhores zagueiros, segundo melhor zagueiro do Corinthians, estava no banco, voltou a jogar, jogando bem. É um cara que tem... O Chicão está no banco, hein? O Chicão está no banco. E o Chicão, o seu xará, para mim, não tem mais vez no time do Corinthians, não. Eu acho que só quando machucar alguém. Porque eu sempre disse que eu não me conformava do Paulo André ficar na reserva do Chicão. E agora eu quero que vocês respondam para mim. Agora, próximo jogo, volta o Sheik. Né? O Sheik saiu por cartões, né? Estava muito bem na equipe e vai entrar no lugar de quem, né? Então a gente viu que o Willian é o queridinho da torcida do Corinthians hoje, jogador que tem feito. O Edson ainda mais uns 10 dias, né? Que ele voltou muito prematuramente naquela cirurgia que fez no joelho. Aquilo que a gente fala às vezes, né? Todas as equipes oscilam, né, durante o campeonato. Quem, né? Não é o capitão do Corinthians? Hoje é o... Alessandro? Não, é o Alessandro. Alessandro que estava... de capitão. Inclusive, já que você falou no Alessandro também, o ponto fraco, a diferença que está destoando de toda a atuação da equipe, é o Alessandro, que para mim está muito mal ainda. Ontem andou perdendo umas bolas lá, que não pode um cara, um ala que desce e naquela situação perder uma bola daquele jeito, Chicão. Arma, correria, contra-ataque do time adversário. Ele está devendo ainda, eu não sei porquê até agora. O menino que vinha, fez com um belo começo de campeonato, é o time que veio do Paulista, o Tite acabou sacando ele do time, e uma vez por contusão, mas agora ele já está pronto para voltar. E eu acho que ele tem lugar no time, e a gente fica na esperança aí que, Chicão, eu falo sempre, o time que daqui para frente, faltam 10 rodadas, uma coisa assim, 10. Que manter uma regularidade, o Corinthians vem já de uma regularidade, 3 jogos, né? Não vou contar aquele jogo com o São Paulo, que aquilo o Corinthians jogou para não perder, mas foi válido naquela oportunidade, que não podia perder. Quem manter uma regularidade daqui para frente, eu acho que é o time que vai chegar e vai ser campeão. Eu achava que o Corinthians não ia chegar, né? Por causa como eu falei, dessa oscilação que deu, e as outras equipes vinham, como se diz, numa crescente, né? Mas agora voltou a acontecer o que aconteceu com os outros, né? Por exemplo, o Vasco tomou uma sabugada, né? O Flamengo conseguiu ganhar aí,
tirou ponto do Fluminense, deu uma embolada, o Botafogo tropeçou. Então, o que eu falo sempre, as equipes vão, como se diz, vão oscilando. E mesmo nessa oscilação, o Corinthians se manteve nas primeiras colocações. Voltou a jogar um bom futebol, agora recuperou a primeira colocação. É bem verdade que a equipe, né, do Atlético Goianiense, você tinha um certo receio, também havia comentado que poderia tirar pontos do Corinthians, mas não aconteceu pelo belíssimo primeiro tempo apresentado, né? Então a gente vê que realmente, dentro do contexto do futebol, como você falou, mantendo essa regularidade daqui até o final, são mais 10 jogos aí, o Corinthians é sério candidato a ganhar esse título, né? Olha, só que eu tenho uma coisa comigo, rapaz, não sei se é até se é pecado, rapaz. Um jogador me faz o gol, ajoelha, põe pra câmera, glória a Deus! Glória a Deus! Deus só dá glória pra ele! Coitado do Atlético Goianiense, ninguém lá, Deus não olha pros outros! Tem que atender. É um exagero isso daí. Deus tem que atender. Ah, tem Deus. Deus não se mete com o jogo, não. Deus não tá indo, não tá. Olha pra proteger, pra que não aconteça nada errado. Se for ficar esperando o dedo de Deus na equipe, tá complicado, né? Tem que trabalhar, tem que ser inteligente, principalmente os técnicos, né? E os jogadores dentro de campo, né? Porque eu acho o seguinte... Mas ele tá vendo que a câmera tá em cima. É. E aí que eles exageram mais ainda. Quase que resolve isso lá, rapaz. Pelo amor de Deus. E a gente lembra aí de um tempo não muito distante que tinha alguns atletas de Cristo que davam butinada até, fazia igrejinha, né? Até no irmão e no pai se passasse. Fazia igrejinha na concepção da palavra. É, exato. Então eu acho que, sabe, eu respeito tudo, mas você não deixa de ter razão, não. Eu acho que não é por aí, não. Agora, todo mundo se esforça, todo mundo batalha, todo mundo treina, né? Eu conheço o Atlético Goianiense, né? Por que nessa... Poxa, comemora, vai lá, abraça os companheiros, como fez lá o Alex. Eles fazem questão, de que a câmera faça a leitura labial. E a estreia do Adriano? Tá pesadinho. Nossa, não chegou. Pesadinho. Teve um contra-ataque no segundo tempo, né? Como é que chama? Ramiro. Ele estava no Corinthians. Ele tapa do lado, achando que ele tava 5 metros dele atrás. A bola ainda pegou no beck, né? Não, mas você viu? Ele deu tapa do lado por fazer o gol, né? Pra torcida, né? Mas é isso que eu falo, né? Se tivesse acontecido um pênalti ontem, depois dos 3-0, na hora que o Adriano entrou, eu ia mandar ele bater. Claro. O que é errado, porque nós já comentamos isso outro dia, né? Mas 3-0, agora, ontem, o Ramires, rapaz, eu achei que nem tava mais no Corinthians. Então, a hora que falou que ele ia entrar, eu falei, mas rapaz, você vê como é que é, a gente perde interesse no futebol. Mas esse cara tá no Corinthians, que tá machucado, mas quantos anos? Passou por cirurgia, né? Peruano. Passou por cirurgia. Ele passou por uma cirurgia. E quando eu vi ele entrando, eu falei, meu Deus, mano, olha o corintiano que eu sou, eu nem sabia que esse cara tava no Corinthians ainda. Mas tem jogador que some e você não percebe. Não tem que passar aquela bola pro Adriano. Faz o gol, rapaz. Tá na cara do goleiro. Ameaça, dá um corte, entra com bola e tudo. Para com esse negócio de vou dar moral pro cara. Você, o Luiz Fabiano, o Adriano precisa de moral, rapaz. Não, mas precisa ter vergonha na cara, emagrecer mais um pouco. Aquilo vai contratar os dois. Eu acho que o cara, né? Esse Ramires é um jogador inteligente. Saiu, botou na frente, olhou, viu que o Adriano tava no lado. Saiu correndo, falou, tá acompanhando, né? Deu tapa do lado, mas que Adriano, tava na minha lua ainda. Não tem condição. Agora, eu fiquei com um pouquinho mais de esperança ontem, né? Porque é o que eu acabei de falar, não tem nada excepcional no time do Corinthians, como nós não vimos nada excepcional em ninguém até agora. Está tudo nivelado. A grande verdade é, está muito nivelado. O Corinthians voltou a jogar como equipe pequena ontem, sabendo das suas limitações, e futebol solidário, e nas oportunidades, não está deixando passar as oportunidades de meter a bola na rede. Isso que às vezes falta para um time, por exemplo, no seu time, Chicão. Que o Roger, o centroavante que veio da ponte lá, o Fernandão. Do Guarani. Perdeu um gol ontem, Chicão. Ah, mas o goleiro do Santos foi bem na bola. Mas não pode perder um gol daquele, Chicão. Eu acho que aí é que faz a diferença do craque e do jogador, que é mais ou menos. É, uma bola daquela se cai no pé de um craque, Chicão, é rede. Claro. Né? E o Palmeiras não teria perdido o jogo naquela altura lá. Ah, também não. Né? Também não significa coisíssima nenhuma mais, né? Já que a gente tá falando do jogo, vamos ver o gol aí, o jogo Santos e Palmeiras. Os melhores momentos. Melhores ou piores, né? Chupa, Verdão, chupa, Chicão. Me aguarde. Ah,
quase nessa mesma posição, levou problemas ali. Lá vem de novo a bola fechada, Rafael deu um tapa na bola. Completa Y, escanteio para o Palmeiras. Enquanto dava a pinta de cruzamento, a bola veio direto ali em cima do goleiro do Santos. Olha de novo aí, ó. Já tinha dado aquele passinho à frente esperando o cruzamento, a bola veio em cima dele. E o Filipão que mandou, falou, bate pro gol, Assunção. O lançamento do Y, o Thiago Heleno tirou, caiu sentado, o Y insiste, outra vez o Thiago Heleno, outra vez o Y, tocou pro Borges, grande bola, Allan Kardec, vem a batida, o desvio do Henrique, a bola vai fora. Escanteio para a equipe do Santos. Thiago Heleno tirou uma, caiu sentado, tentou tirar a segunda, não conseguiu. Y, Borges, e aí a finalização do Allan Kardec, de novo. O Henrique estava ali para bloquear. E olha ali chegando no meio, o Y ali na pequena área apontando, né? Era em mim essa bola. Henrique acompanha, boa bola para a velocidade do Michael Leite. O contra-ataque do Palmeiras é bom. Carmona dentro da grande área, a bola passa à frente do Rafael, vai embora. A velocidade do Michael Leite, ele tentou finalizar, né? Ele tinha o Pedro Carmona chegando lá do outro lado, mas o tiro foi pro gol, né? Que ele não pegou legal na bola. Acabou errando o bom contra-ataque do Palmeiras. Lá vem cruzamento, bola alta no meio da área, o desvio na trave! Allan Kardec cabeceou, cabeceou no chão, né? Veja de novo, a bola quica no chão, bate no travessão, vai embora. Deola completamente batida, grande chegada do Santos, você tá vendo, olha só, tava livre o Allan Kardec. E aí pensou na escolinha, me ensinaram a cabecear para baixo para tirar do goleiro. Olha o cruzamento do Léo para dentro da grande área, desvio, Deola! Sobrou para o Danilo, mas na direita vem cruzamento, tira de cabeça o Henrique. Olha a briga ali na barreira. Y rolou para trás, Henrique, a batida, tira! Henrique alivia para o time do Palmeiras. E aliviou a consciência do árbitro também, porque se a bola entra, agora você vê quando o árbitro sente que errou. Você viu onde estava a barreira? A falta na linha, porque na área, a barreira tem que estar na linha de gol. E não estava na linha de gol. Olha o Danilo na cobrança. Bola ali para dentro, dá o toque do Durval. Deola pegou, largou, tira de qualquer maneira, Chico. Durval cabeceou e de novo Deola fez uma defesaça, você vai rever. Olha aí o Durval de cabeça, lá no chão, bola difícil. E quando o Durval já estava ali chegando para dar outro bico na bola, o Chico mandou para escanteio. Deola tendo que trabalhar mais nesse segundo tempo. Foi para cima da marcação. É direito, olha o levantamento na área, subiu, desvio do Borges! Gol do Santos! É de Borges! O artilheiro do campeonato, ficou aquela dúvida, põe pra fora, não põe pra fora, sigo com o jogo, o Léo preferiu seguir, trouxe pro pé direito e cruzou milimetricamente para Borges, sozinho, sem marcação no meio dos zagueiros, desviou apesar do esforço do Deola, a bola foi pra dentro do gol, na marca de 30 minutos, o Santos do artilheiro Borges sai na frente, 1 a 0 Santos em cima do Palmeiras. Caio tinha dito agora há pouquinho, só dá Santos no segundo tempo. E até que o Borges marcou seu 20º gol no campeonato, Caio. Olha o Patrick, pro Fernandão, na entrada da área, ganhou a dividida, batida, espalma, Rafael! Defesaça do goleiro do Santos na finalização do Fernandão. Você vai ver de novo aí, ó, uma pancada com a ponta do dedo, uma defesa impressionante do goleiro do Santos. Boa jogada do Fernandão, hein? Tirando ali o Bruno Rodrigo, mandando uma bala pro gol, defesaça do goleiro. É isso aí, 1-0 Peixe e o Chicão feliz da vida com o zagueiro do time dele. Ah, é que eu falo sempre, Julinho, né? Uma bola daquela, você pode reparar, escanteio no Palmeiras sobe o... Teve um lance no primeiro tempo que o Duracena, não, como é que chamou o outro lá? Bruno Rodrigo. Cabeceou, o outro cabeceou, ninguém no Palmeiras sobe. E no lance do gol, nem sobe, atrapalha, ameaça, faz burro, é. Mas faz burro, assusta às vezes, né? Não, e uma coisa, Chicão, que a gente tem que falar. O Filipão entrou com três zagueiros ontem, né? E tomar um gol de cabeça desse com três zagueiros, né? Então, a explicação mais lógica que eu já vi com essa história de três zagueiros foi o Chinho, que o filho do Ivan Acosta, que deu uma vez. Ah, nós vamos jogar com três zagueiros, vamos para jogar com 10, 20. Você tem que jogar com um jogador bom. É.
Não adianta jogar com três zagueiros, cinco no meio. Você tem que jogar com um jogador bom. É. Não é o zagueiro que vai fazer a diferença. E tinha uma época também que o meu time tinha quatro, cinco zagueiros lá, um pior que o outro. Não adianta. Não, um pior que o outro. Eu não lembro quem é o técnico também, que resolveu jogar com três zagueiros. Eu falei, gente, se você tem, não tem um zagueiro que preste, foi o que eu falei. Você não tem um zagueiro que preste, você vai pôr três que não preste. Põe a dois só, pelo amor de Deus. Se pudesse pôr um só, era melhor ainda, né? E outra coisa também, viu, Chicão? Você é um dos caras que defende o Filipão, você fala que ele não tem culpa, eu até, em parte, eu concordo com você. Mas tirar o Maicon Leite do time ontem, gente do céu, pra pôr. Quem que ele acabou colocando? Não, sei lá, mesmo. Você sabe bem aí quem ele colocou no lugar do Maicon Leite ontem? Sabe, o Maicon Leite foi ontem no time do Palmeiras, estava assistindo, assistia lá, assistia cá, né? Era o jogador mais perigoso do ataque do Palmeiras. Grande centroavante. É, mas entrou, não fez nada também. Encostado no Atlético Mineiro, que está em último lugar. Eu acho que ele, se ele queria pôr o Ricardo Bueno, tudo bem. Mas não saca o Maicon Leite, né? Nessa altura aí tem que... O Maicon Leite, eu acho que é um jogador que, embora não esteja fazendo grandes partidas no Palmeiras, mas é um jogador perigoso. Não, um jogador que aponta correria. Foi o atacante mais perigoso do Palmeiras ontem, né? Que criou situações, que você falou, que aparece numa bola lançada no foi cara, importante lá. Os Libertadores, o Maicon Leite. Você tem, como você falou, né? Três zagueiros, ali um volante de ala, outro lateralzinho que, né, serve para apoiar, mas não parece que não evolui também, o Marcos Assunção, que é, né? É só bola parada, aquele Chico que é grosso, né? O centroavante que é um cabeçudo. E aí você tem o Maicon Leite, que é o cara que coisa, ele me mete o tal de Pedro Carmona no meio, que veio do Criciúma. Carmona, meu filho, contra-ataque, levanta a cabeça. Assisti até os 30 minutos do primeiro tempo, antes de eu ir pro estádio, né, para ver o jogo lá do Paulista e Torino. Ele me errou três passes, imagina, mas daqui na escada. Não pode, né? Viu? Uma hora o lateralzinho esquerdo abriu de um lado, o Maicon Leite fechou no meio, ele meteu a bola no zagueiro pra ninguém. Pelo amor de Deus, é que eu sempre falei, tem lá o tal de Patrick Vieira lá no Palmeiras, menino, foi revelação nas últimas duas Copas São Paulo. Vai jogar, vai entrar no pia do Carmona. Foi uma brinca pra tirar o rapaz do Criciúma. Uma porcaria. É, não dá. Uma várzea. Muito ruim! Foi qualquer outro pra jogar, não tem condição de jogar futebol no Palmeiras, tá de Pedro Carmona! O que é isso, Julinho? Aonde eu vou parar? É o que eu falo pra você, a falta de planejamento no começo do campeonato, da importância do campeonato brasileiro, que a gente sabe que é uma pedreira desgraçada, eu acho que a diretoria do Palmeiras é aquela coisa, né, Chicão? Vai ter eleição, vou deixar para quem vai entrar, vai ter eleição, contrata aqui, e vai, contrata meia boca, traz jogadorzinho aqui, outro colar. Eu acho que o Palmeiras não podia estar nessa situação. Eu acho que aí nós tínhamos que estar nesse embolo final aí, uma disputa de um carioca com um paulista para ser o campeão, e a alternância de paulista-carioca para se classificar para Libertadores. A gente está vendo aí que o Santos está desinteressado, né? Santos está classificado, caso a parte vai disputar a Libertadores ou seis primeiros, vai disputar o Mundial. Entre Carioca e Paulista. Perfeito, mas o Palmeiras está fora dessa. Tá. E tinha que estar nesse bolo, Chicão. O Palmeiras é tão cagado, mas tão cagado. O Palmeiras teve um presidente que era economista. O guru do Lula. O mais inteligente, não sabia fazer conta. É. E foi ele que deixou o Palmeiras nessa situação aí, né? Contratar jogador. O cara é guru do Lula. Quase tirou o Brasil da pobreza, o Lula. Né? Tá caminhando para isso, se Deus quiser. E o rapaz não sabe fazer conta, não conseguia pagar salário, não conseguia contratar, não conseguia. O que você vai fazer? Agora pega esses carcamanos que tem lá, é pior ainda. Vai Pedro Carmona! Você mexer com dinheiro. Você mexer com outras coisitas aí, tudo bem, mas mexer com jogador de futebol, mexer com pobre agora, velho. Pelo amor de Deus. Agora o Santos também não tá essa maravilha. Por isso que eu falo, o jogo foi horrível ontem. Foi muito ruim. Conseguiu ganhar aí, né? Mas não é lá essas coisas também, não. Mas tem um detalhe, Julinho, você sabia, não? Eu tenho uma filha de 5 anos de idade, né? Você tava comentando aí. Ela nunca viu o Santos, nunca tinha visto o Santos ganhar no Palmeiras. Na vila, principalmente. Minha sogra é santista, ela falou assim pra mim: papai, quem é o Santos? Ela falou pra mim. Eu falei, não sei, filha. Ele tava jogando lá.
nunca tinha visto. Mas daqui a pouco ela cresce um pouquinho, ela vai conhecer a história. Mas ela não sabia do que era perder pro Santos, a minha filhinha. Assim, é, a gente sabe perfeitamente, Chicão, que a obrigação de ganhar o jogo, onde embora tenha sido na Vila Belmiro, pelas ausências no Santos, era do Palmeiras, é claro. Mas sempre que o Palmeiras vem vindo aí, a gente sabia que ia ser um jogo mais. Então, né? O Santista estava reclamando que estava com 5 desfalques, é isso? Ah, o todo são 7, né? 7 desfalques. O Palmeiras estava com 11 desfalques? É. O Palmeiras é. O Palmeiras não tinha 11? É. Lá no Palmeiras está assim, se você chegar lá e tiver em boa forma física, se você treinar duas vezes, você joga no time, né? É, tem aquela. Mas a gente brinca, o palmeirense não pode ficar bravo com a gente. É, eu já sofri muito. Ah, mas tá muito. Já sofri muito. Sabe aquela história do pai do Zaga Beguini aqui? Quando o Corinthians estava na fila? Uns 23 anos lá? É, eu sou dessa idade, então, cara. Aí o Zaga chegou pro pai dele, né? Que era delegado, né? Polícia. Era delegado. Chegou pro pai dele e falou assim: ah, pai, é um moleque, né? Na adolescência. Falou: pai, eu não queria mais torcer pro Corinthians, pai. Eu não ganha nada, pai, né? Só perde. O pai dele falou assim: pai, isso mesmo. Não torça mesmo pro Corinthians. Você não tem qualidade de corintiano. Mas o que é, pai? Qualidade, você não tem paciência pro ele. E você acha que já está faltando paciência pro palmeirense, Chicão? Não, é o que eu falo sempre. O Palmeiras não está nessa fila tanto tempo assim, né? 3 anos, né? Foi campeão paulista em 2008, né? Ah, sim. Agora, campeonato paulista vale ou não vale? Eu acho que vale, sim. Eu gosto demais do campeonato paulista. Eu sou o maior campeão, né? Foi, sabe por quê? Porque na minha época o campeonato paulista era um campeonato. Ninguém ligava. Vamos falar a verdade. Na minha época de moleque nem tinha brasileiro. A grande verdade era essa. Era Rio-São Paulo. Né? Não existia o campeonato nacional. Era Rio-São Paulo. Roberto Gomes Pedrosa, para os mais antigos aí. Então, tá, eu tenho um xodózinho pelo campeonato paulista. Né? E eu acho que os campeonatos regionais, se a CBF, se os dirigentes do futebol brasileiro sentassem na mesa e fizessem um calendário decente, dava para encaixar tudo, né? Ah. Dava para encaixar tudo. Agora, eu acho o Campeonato Paulista de uma importância, sim, e o torcedor... É forte, é um campeonato forte. E o torcedor gosta do Campeonato Paulista, sabe? Agora, a gente fica chateado, né? De ver aí que algumas equipes do futebol brasileiro consideradas grandes, como o Palmeiras, que é uma equipe grande, uma equipe de uma baita torcida, se eu não me engano, aí a terceira ou a quarta do Brasil, né, Chicão? Acho que já perdeu esse espaço. Não, parece que não, no que fizeram o Flamengo e o Corinthians, São Paulo, e depois que o Palmeiras. O Santos está nessa jogada também. Flamengo é 35 milhões, Corinthians 30, São Paulo vai ser 17. São Paulo deu uma crescida danada, né? O Palmeiras vai ter 12 milhões ou 13 milhões. Não vai ser. Bom, mas está ali entre os grandes. Agora é. O Vasco é meio para baixo. Sabe, Vasco, com o quadro social que o Palmeiras tem, com o patrimônio que o Palmeiras tem. Sim, mas você não pode, é o que eu falei, né? Equipe de colônia, não pode os dirigentes só quererem tirar do Palmeiras, né? É. Quando o cara senta na cadeira lá, ele não dá nada pro Palmeiras. Ele só quer tirar proveito daquilo. E aí não ficar agindo com emoção também. Ele, né? Não, ele começa a contratar com razão. Começa contratando errado, contrata, compra errado, vende errado. Por quê? Porque não sai do bolso dele. É. O dia que sair do bolso do dirigente, aí as coisas vão mudar. Eu sempre falei isso. Ninguém arca com as consequências. Como eu falei, o economista, o bambambam, o fudidão que tinha lá, deixou o Palmeiras nessa situação. Agora, sobrou para ele? Não, ele teve que arcar com as consequências? É. Ele teve que pôr no bolso? Não teve. Comprou o Valdívia por não sei quantos milhões, comprou o Pedro por não sei quantos, não pagou ninguém e saiu e nem se ouve falar mais dele. Né? É, e esse cara que está na presidência do Palmeiras agora é o contrário, é um empresário, pé no chão. Tudo bem. Ele não pode, o que ele vai fazer agora? Ele está fazendo errado. É, mas não falei, Pedro Carmona, Fernandão, não é possível que lá no Júnior não tenha ninguém melhor que isso. Já que é para conter despesa, não joga dinheiro fora nessa porcaria. Chicão, vem cá. Você acha que os dirigentes do Palmeiras contrataram esses caras da cabeça deles? É o que eu estou dizendo. O técnico pediu. Como é que o técnico pediu, Júlio? O técnico pediu. Ou se não, chegaram para o técnico e falaram: ô, compadre, o que nós temos para o momento é isso aqui. Não, isso aí, se for isso aí, eu não quero. Se for técnico, não. Se for isso aí, eu não quero. Eu vou puxar os meninos da base. Agora, Chicão, você tem que esquecer esse ano, né? Como mais um, né? É, mais um, mas tem que esquecer. Eu tenho certeza absoluta que o ano que vem o Palmeiras vai fazer uma limpeza. Mas vai fazer uma limpeza. Já contratou o Jorge Wagner, não é verdade? Mas, Chicão, vem cá, entre nós também. Será que vai resolver o problema de Jorge Wagner para o Palmeiras? Vai jogar onde? Vai jogar de lateral esquerdo? Melhor que o Luan, ele é. Ah, não sei, viu, Chicão? Eu não sei se é a solução, não. Eu acho que vai ser mais. Quem está atrás do David Beckham também.
Tá, mas bom. Esse vai ser uma jogada de marketing. Vai jogar no lugar do Marcos Assunção? Bater falta já vai ter. Ser uma jogada de marketing do Palmeiras. Bater aí. Falta já ter. É. Agora. Agora eu fiquei contente ontem com o dado que foi dado lá no. Não, deixa eu cortar aqui para o nosso amigo Santista. 90 e não sei quantos jogos na Vila Belmiro, Palmeiras e Santos. Palmeiras ganhou 47 e o Santos ganhou 32. Você sabe quando um time é melhor que o outro, né? Você sabe. Mas olha, porque é corintiano também é bom você saber. Não, você sim. Você sabe quando um time é melhor que o outro? Não. Quando você pega os confrontos das duas equipes, quem ganhou mais é o melhor. É, mas você quer ver, por exemplo... Por assim, o Santos é pior que todos. O Santos é a maioria dos clássicos. Mas é pior. E os títulos. Mas é. Mas Roger, na minha época de molecão, nós sofremos barbaridade na mão do Santos, Pelé e companhia. Sofremos. O Palmeiras não sofria. O Palmeiras, exatamente, eu vou chegar aí. O Corinthians jogava muito melhor que o Santos, mas jogava muito, muito melhor que o Santos, perdeu o jogo. Eu era meu molecão, ia no Pacaembu, esse jogo morava em São Paulo na época, né? E assisti o jogo e saía de lá e sofria. Isso aí é triste, foi 20 e poucos anos sem ganhar o Santos. Depois veio o Paulo Borges aí, quebrou o tabu, aquela coisa toda. Mas é o único time na época que enfrentava o Santos da era Pelé, igual para igual, que dava uma beliscada no Santos naquela época, era o Palmeiras. E o Botafogo, às vezes. Mas o Botafogo era metade da seleção brasileira do Santos, a outra metade era do Botafogo, né? Então o Botafogo também era um senhor time. Mas acabou, a grande verdade é essa, acabou aquelas grandes diferenças. Por exemplo, a gente estava falando aí, essa seleção brasileira que jogou contra esse último jogo aí contra quem mesmo? A gente esquece o nome, Costa Rica. No tempo de Pelé e companhia, era lá, se Costa Rica viesse lá, tomava de 12. É. Lá tomava no mínimo uns 6, 7. Então a gente fica preocupado, né? Porque igualou muito o futebol, que a seleção que tem um pouquinho de preparo físico aí, marca a seleção brasileira hoje, dá uns carrinhos, rabo de arraio, os negros se deu vida. Você tá falando, né? Mudando um pouco de gato de pato para ganso, né? Eu lembrei agora que a gente esqueceu de falar uma coisa que nós gostamos muito, que é basquete. Ontem estreou o Leandrinho, né? Pelo Flamengo. É verdade. Tomou ferro, tomou pau, mas não jogou nada. Pois é. E se negou, a servir a seleção brasileira, né? Alegou que tinha um probleminha no punho. E agora se me convocaram, eu vou. Se eu fosse o técnico da seleção, eu convocaria. Né? E outro dia nós estávamos discutindo a seleção feminina brasileira, se classificou para a Olimpíada mesmo, sim, né? É. Aquele torneio lá servia, era pré-olímpico. Mas viu, a gente sabe que vai lá, vai fazer figura, porque. O masculino tem chance. Não, o masculino sim, o feminino vai fazer figura. Vai chegar lá, quando entrar aquelas seleções europeias lá, Rússia e outras coisinhas, mas vão disputar de sexto para baixo. Mas já tá bom. Eu acho que tá bom. Quem sabe uma nova safra aí de jogadoras. Que a gente já está vendo algumas aí na seleção feminina, né? Vamos esperar. Isso aí. Vamos terminar o programa? Vamos dar uma repassada nos jogos que vai acontecer no meio da semana? Então, os resultados desse final. Resultados desse final de semana primeiro. Então, tem vamos os resultados lá. Aí? Tenho. Internet tem tudo, né? Maravilha. Bom, a rodada começou na quarta-feira com Cruzeiro 3, São Paulo 3. Já falamos, né? No sábado, Botafogo empatou com o Bahia 2x2. Vai falando, né? Falando. Coritiba 2, Grêmio 0. Como? Coritiba 2, Grêmio 0. Nossa, aí, resultado. Foi lá no Paraná o jogo. Foi no campo do Coritiba, Pereira. O Grêmio também, Chicão, um no cravo, outro na ferradura, né? O ano passado já foi assim, né? Em casa ganhando todo mundo, fora perdendo pra todo mundo. América 0 e o clássico de Minas. Olha América, aí, Atlético. Péssimo resultado. Os dois, mas morreu bastante. O Atlético Mineiro, pelo amor de Deus, né? Salvando o Palmeiras, que ele estava fazendo as contas, precisa mais 6 pontos só. Mas o Atlético Mineiro que se cuide, viu? Eu estava achando que ia sair, vai começar a acontecer que nem aquele ano com o Palmeiras e depois com o Corinthians. Na próxima rodada nós ganhamos e não ganhamos. Né? E fomos pro brejo. E o Atlético Mineiro, eu acho que não escapa. E o Cruzeiro que abre o olho. Que vai junto. Esse time é ridículo que o Cruzeiro está também, que tome cuidado. Agora, o Atlético Paranaense, né? Que você vai falar o resultado, ele acabou tendo uma chulapa ontem, que vinha se recuperando. Aí, né? Fazendo alguns joguinhos aí que a gente podia. O torcedor do Atlético ter alguma esperança, tomou uma chacoalhada ontem, né? E não foi mais ainda, porque, olha, o goleiro do Atlético andou fazendo milagre. Santos 1, Palmeiras 0. Flamengo 3, Fluminense 2. Ganhou no último jogo. Na virada. Ganhou, né? Tava 2x1. Mais uma coisinha. Tá certo com aquele Botinelli lá que o Luxemburgo colocou, achou lá dois gols. Achou não.
com propriedade, fez dois golaços. Mais um deles, mano. Falha, né? O Cavalieri lá por mim. Também achei. Eu achei que foi falha dele, né? E o Fluminense jogou muito mais que o Flamengo, viu, Chicão? Também. Merecia o melhor resultado no jogo. E eu, como corintiano, estava torcendo para o empate, né? Porque para ficar no mesmo lugar, ninguém um pontinho para frente nem para trás. Mas eu gostei ontem da atitude do Luxemburgo mais uma vez, né? E depois você aguenta ele, né? Vai dar as entrevistas, ele que ganhou o jogo. Sabe. Mas ele sabe mexer. Sabe. Ele sabe mexer, ele não é tonto, não. Ele arrisca. Ele estava sabendo ontem que a derrota para o Flamengo era terrível, o empate era quase terrível, né? Então ele foi para frente, arriscou e ganhou o jogo, acabou. Depois fica o Abelão, não sei o que, falando que falou isso, que disse que aquilo, que o juiz. Nada disso. Eu acho que o Fluminense teve a oportunidade de ganhar o jogo e deixou escapar, ué. Internacional 3, Vasco 0. Esse jogo eu assisti na íntegra, Chicão. Olha, mais uma vez eu vou dizer, cuidado com a Internacional. A Internacional mudou, deu um giro de 360 graus na sua filosofia de jogo. Uhum. O técnico da Internacional percebeu que o time da Internacional não era nada daquilo maravilhoso que pintaram, estão pintando desde que conquistou a Libertadores para cá. Botou o pé no chão, está jogando com inteligência. Alguns jogadores da Internacional voltaram a jogar um grande futebol, principalmente o D'Alessandro, que foi um ponto de desequilíbrio ontem. O time está um time bem equilibrado, defesa, ataque, meio de campo. E se o Damião voltar no time aí em tempo, cuidado com a Internacional que está chegando, sabe? E o Vasco, que eu falei aqui, que não acreditava que o Vasco chegasse, eu posso pagar minha língua, Chicão, mas que o time que o Vasco tem não vai chegar. Ontem foi uma presa fácil, fácil demais para a Internacional. Faz dar jogando fácil, né? Mas eu, como você falou, eu assisti o jogo na íntegra, eu só vi os gols, não posso afirmar. Mas a equipe do Inter, se acertar, realmente... E eu tenho uma coisa para você, Chicão. Ontem, se você ligasse o rádio no final da rodada e falasse assim, Internacional 6, Vasco 0, você falava, o que aquele... Como é que chama o goleiro? Vasco? Roberto Brax. Brax. Fernando Brax. Fernando Brax. O Brax. É, Brax. Brax. Não é Brax, não. Brax. Brax. P-R-A-T-S-S. Brax. É. O que esse cara pegou ontem, principalmente no primeiro tempo, meu Deus do céu. Não é, como é que soletra Carmona? Bom, outros resultados aí, Corinthians 3, Atlético Goianiense 0, Vale 3, Atlético Paranaense 0. Já falamos. Ceará empatou com o Figueirense 1-1. E outra coisa, né? Com Figueirense com dois jogadores a menos também. Dois jogadores. Foi Pichote, Ceará ontem. Não dá é a maldição. Se é o Palmeiras, dá embora. É a maldição da superioridade numérica em campo, né? É brincadeira. Isso aí, 29ª rodada, dia 12, quarta-feira. São Paulo enfrenta o Internacional na Arena Barueri. Grêmio e Figueirense no Olímpico. Avaí e Atlético Goianiense na Ressacada. América pega o Ceará na Arena do Jacaré. Corinthians pega o Botafogo no Pacaembu. Jogão. Flamengo e Palmeiras no Engenhão. Mais um sacode que o Palmeiras vai tomar. Bahia e Cruzeiro no Pituaçu. Já no dia 13, quinta-feira, Fluminense e Coritiba no Engenhão. Atlético Mineiro e Santos na Arena de Jacaré. E Atlético Paranaense e Vasco na Arena da Baixada. É o que eu falo às vezes, né? Não é desculpa de aleijado, não é muleta, né? O time do Palmeiras é ruim, é horrível, não tem problema. Mas nunca o Palmeiras faz dois jogos em casa seguido. Você pode pegar a tabela. Quando é dois jogos é clássico. Quando é dois jogos é clássico. Sempre na nossa fúria, né? Esse campeonato dois fora aí. Pegou esse campeonato o Santos. Esse campeonato é o campeonato não tem refresco. Esse campeonato não tem refresco. E agora pega o Flamengo fora. Você vê o Corinthians jogou em casa com o Atlético Goianiense e joga o Botafogo. O Palmeiras não tem essas prioridades. O Corinthians está arriscado. Vou até bater na madeira aqui, ó. Se perder o jogo na quarta-feira, continua líder, porque o Vasco vai enfrentar o Atlético Paranaense lá na Arena da Baixada, que tomou uma chacoalhada, não pode nem pensar em perder mais. É? Verdade, então esse campeonato, como é complicado, quando você quer dar uma refrescada, vem outra cacetada aí na frente, né? Mas eu acho que para as pretensões do Corinthians, Ticão, que eu acho que é muito cedo para arriscar aí, esse jogo contra o Botafogo quarta-feira é muito importante, se o Corinthians ganhar o jogo. Claro. É? O Botafogo tem um jogo mais também. Eu acho muito importante, se o Corinthians ganhar esse jogo, sim, aí dá para você começar a querer sonhar com a conquista do campeonato. É isso aí, Roger Lemos. Nós podemos, acho que, encerrar o programa, que estamos com 1 hora e 10 minutos. Roger, só uma coisinha. A Inter joga em casa, se eu não me engano, de novo, né? Internacional, vamos ver aqui. Não, joga...
Não, São Paulo, lá, São Paulo, na Exato, exato. Então, aí também, Chicão, você já pensou se a Inter dá uma beliscada no São Paulo aqui, aqui em Barueri? É, vai para 46 em 6. Eu, se tivesse que apostar, apostava no São Paulo, claro. E por outro lado, também para o São Paulo, é um jogo importantíssimo. Tem que ganhar ou ganhar. Sim. Né? Empate é terrível para o São Paulo e terrível para o Internacional também. Mas a Inter vem aqui, mas se der uma zica aí de ganhar o jogo do São Paulo, pronto, já está no páreo para ser campeão, gente. Um abraço, né? Agora, a obrigação é do São Paulo de ganhar, sem dúvida nenhuma. Isso aí. Senhores, até sexta-feira, então. É isso? De minha parte, um grande abraço a todos que nos aturaram, né? Prazer em revê-los aí, fortes e rígidos, né, Chicão? Chicão, não fique bravo, não, Chicão. Você vai sofrer muito aí. Guarda um pouco das suas energias aí para futuras rodadas. Eu falo que ninguém, como você falou que você era daquela época do Corinthians de 23 anos, eu fui na época do Palmeiras e ninguém é mais palmeirense do que eu. Não, mas é claro, a gente eu também peguei a fase ruim. O Palmeiras foi campeão, tinha 6 anos em 76, 5 para 6 anos, né? Depois foi ser campeão só em 93. É. Quer dizer, eu sou palmeirense mesmo e vou continuar sendo. É claro. Apesar de vocês aí, ô seus cargamanos, não sabe fazer porra. Uma coisa eu peguei nos anos 90 do Santos. Que a saga Camilo e Pedro Paulo, lembra disso? Nossa senhora, tão tarde. E a Vila Épica, a Vila Belmiro, lá, o Amazon. Já fui ver Santos e 15 de Jaú, o navio de Santos Pereira 3-0 no 15 de Jaú. É isso aí. É, toda a equipe passa por essa fase aí. A gente sabe que isso é passageiro. O futebol é cíclico, né? É isso aí. Agora o cíclico do Palmeiras demora muito. Programa Segue o Lance, volta na sexta-feira às 16 horas aqui na Infinity TV. Um abraço.